Se nós conseguimos fazer um vídeo aqui hoje. Filmar esse campinho aqui. E aí, garoto? Moleque. Nós não mata aí outra vez, Nós não mata outra vez. Aí o homem. Os droninhos aí, curtindo Os equipamentos. aí o FPUV, que nós é problema aí tal. Piloto no FPUV, aniversário, hein? Aniversário de 2 TBS, anos já, Tango. E nós vamos lá, né? Bora voar. 2 anos de pilotagem, mano. 3 anos, velho. 3 anos. Parte Shark. Vamos lá. Vamos fazer um voozinho aqui agora. 3 anos, hein, mano. Vamos ver se nós conseguimos voar. Acho que nós conseguimos, né? Fazer um voozinho aqui. Vai mesmo. Achei um buraco ali.